Boa tarde, pessoal. Queria agradecer vocês, em primeiro lugar, por toparem estar aqui nesse Dia Internacional do Chá, um dia muito importante para essa bebida que a gente tanto ama, e não poderia realmente faltar vocês do chá brasileiro aqui nesse evento de hoje. Um evento maravilhoso, onde reuniremos várias palestras, inclusive internacionais também. E hoje, começando com vocês, Samira e Terezinha, muito obrigado. Querem falar alguma coisa para o pessoal? Obrigada, nós agradecemos a oportunidade. Eu sou Terezinha, do Sítio Chimada, e eu sou Samira, também do Sítio Chimada, filha da Terezinha. Nós somos da terceira geração onde nós estamos atuando hoje, né? Mas começamos, teve a primeira geração que foi os meus avós, Kikuno e Katsumi Sugano. Os pais da Dona Umi Shimada. Então, Dona Umi é da segunda geração, foi ela, então, em 2014, 1º de novembro de 2014, ela iniciou o nosso chá, o chá brasileiro do Sítio Shimada, né? Então, nossa existência é de 8 anos, é bem assim, recente. Como se chamada, mas que a história do chá brasileiro, do chá nosso, existe aqui no Vale desde da infância da minha mãe, da segunda geração, a minha mãe, né? Nós somos da terceira e estamos firmes aqui, né? Com o nome Sítio Chimada, atualmente. Né? Poxa, que legal. Essa seria a minha primeira pergunta para vocês, para contarem um pouquinho da história. E eu acho que ficou brilhante, ficou uma coisa bem natural. E todos que estão aqui hoje, de uma certa forma, já conhecem vocês, já viram em outras palestras. Então, era mais mesmo essa apresentação de boas-vindas. Então, mais uma vez, muito obrigado, Terezinha, muito obrigado, Samira, por toparem essa entrevista hoje. Então vamos para nossa segunda pergunta. Qual foi o maior desafio que vocês enfrentaram? Vocês enfrentam na realidade no dia a dia na produção do chá? No primeiro momento, quando nós surgimos como Sítio Shimada, o desafio maior era mostrar o que somos nós, né? Como chá preto da Camélia Sinense. Então, foi a dificuldade. Foi quando nós começamos a fazer alguns cursos pelo Sebrae, Senar, de da Senar, turismo, do né? Senar, né? São duas coisas que alavancou nosso Sítio Estimada, Senar como turismo e Sebrae nos ajudou muito quando fizemos eu fiz um curso onde ele me incentivou muito a parte faça site, trabalha no sistema online o seu produto. Então, a partir dali, então, nós começamos a investir na parte online, e isso daí alavancou bastante. Isso foi uma boa incentivo que nós tivemos, né? Nós temos assim, então, falando turismo e o produto chá preto, chá branco, chá verde. Por causa desses produtos, nós temos turismo atualmente, mas falando sobre o chá. No começo foi mais difícil, né? Isso, pode. Posso falar? Sim. No começo, né, que a gente tinha mais dificuldade assim de divulgação, né? Que muita gente não conhecia ainda chá, né? E a nossa dificuldade era explicar o que é chá e por que o nosso produto era especial, né? Então, no comecinho, assim, foi bem difícil. A gente ia em feiras, né? E apresentava o produto, e depois veio a pandemia.
Aí, e ao mesmo tempo que veio a pandemia, parece que a comunidade do chá começou a aumentar, né? Parece que como as pessoas ficaram em casa, procuraram mais estudar sobre chá. E a gente sente assim que hoje o mercado de chá está bem maior, né? E aumentando, né? Cada vez mais. Então, a nossa dificuldade agora mudou, né? No começo era a divulgação. Agora, a gente sente assim que cada vez a procura está aumentando. E a gente tem até assim, fica imaginando, nossa, será que a gente vai dar conta, né? Porque daqui a pouco vai aumentar tanto que nós somos pequenos, né? Então, hoje a nossa dificuldade é essa, é a gente A estrutura, né? conseguir estruturar o nosso negócio assim para conseguir crescer mais, né? Porque a gente chegou num ponto em que a gente está atendendo, mas a gente sente que se aumentar um pouco mais, a gente não dá conta, né? Então, está trabalhando essa parte agora, a parte interna, né, da nossa empresa. Então, no início, a dificuldade era vocês serem conhecidos, e hoje vocês são muito bem conhecidos, e além de conhecidos, são reconhecidos produtores de chá preto ortodoxo, agora com chá verde delicioso também. E o desafio agora, então, é conseguir escalar essa produção, né? No início também a Terezinha falou da dificuldade na parte de educação também sobre o trabalho, né, o trabalhar com chá, e que o Sebrae teve um papel importante nesse desenvolvimento administrativo de vocês. Isso é legal. Hoje, graças a Deus, a gente já tem bastante conhecimento do chá. Antigamente era tudo mais intuitivo. E hoje eu sou muito feliz de estar aqui fazendo essa entrevista, porque eu posso falar, porque acompanhei de uma certa parte o sítio Chimado de um tempo para cá, e sei o quanto vocês vêm evoluindo a cada dia e a cada dia entregando um chá melhor. Parabéns para vocês. Muito Bom, obrigada. nossa última perguntinha. E que essa pergunta é muito importante, porque ela está diretamente ligada a isso que vocês falaram, ao futuro, a como escalar esse produto, né? Como vocês enxergam o mercado atual do chá, que você já falou, que vê que o mercado cresceu, mas como vocês enxergam esse mercado no futuro? Então, a gente vê esse crescimento, né? Porque quando a gente começou, a gente sente assim, do início que a gente começou em 2014, que não faz tanto tempo assim, para cá já aumentou bastante, né? Então a gente imagina que para o futuro, o Brasil é muito grande, tem muita gente ainda que não conhece chá, então a gente imagina assim que tem um potencial muito grande, né? O mercado do chá, assim, tem muito para crescer ainda. E a gente imagina, assim, que teremos que crescer também junto, né? Graças a Deus, né? A gente tem essa possibilidade, esse potencial, né? A gente enxerga para o futuro. Isso. E eu fico assim muito feliz, porque hoje a gente, como você disse, né, como vocês disseram, já existe uma movimentação maior e um interesse muito maior pelo chá. Inclusive, recentemente, teve um grupo de estudantes do chá aí no sítio, visitando a região, né, o pessoal do Panorama do Chá, que mostraram possibilidades de novos tipos de chá, né? A gente não tem só chá preto e chá verde. E tudo isso é um aprendizado. E essa educação, que foi quando eu disse lá atrás, essa educação para o chá, para o fazer o chá, é muito importante. E eu espero que com isso, vocês, inclusive, são campeões em inovação, né? Porque a gente, além do branco, aliás, além do preto, que é o carro-chefe, já temos o verde, temos o branco, e esse ano saiu um silver nilo. Quem sabe para o ano que vem não temos mais uma novidade aí de mais uma família de chá aí de sítio chimado. E é isso.
Vou deixar a palavra com vocês para as considerações finais, para vocês falarem o que desejarem e agradecer os participantes desse evento. Sim, né? Nós estamos assim, nesse nível de reconhecimento, nós estamos crescendo juntamente com todos os estudiosos, estudiosos de chá, os sommeliers de chá, têm nos ajudado bastante e eles na divulgação e também eles nos assim orientam muito. A gente tem uma ajuda assim. A gente agradece muito pela essa. Pelo tipo, assim, a boa vontade, né, desses profissionais de quererem nos ajudar e para ver também o mercado aumentar, né? Então, acho que todo mundo, assim, eu acho bem legal o mercado do chá, a comunidade, isso, né, que se formou. Essa comunidade que se chá, isso, né? essa ajuda mútua, eu acho, assim, a gente tem essa troca, né? Isso eu acho muito importante. Com essas trocas, nós estamos crescendo muito. Só temos a agradecer. Sim. Ah, nós que agradecemos também. E eu quero aqui, em nome da nossa diretoria aqui da Abechá, Terezinha e Samira, dizer que a Abechá está trabalhando para isso, para tornar esse mercado do chá cada vez mais sólido. E para isso a gente precisa da força dos associados, que eles venham com a gente, também comprem essa ideia junto com a Abechá. E é isso. Eu queria agradecer mais uma vez vocês pela participação e muito obrigado de coração. Um grande abraço para vocês, um abraço aí na Dona Umi, no seu Léo, na Rissa, na turma toda. Tá bom? Um beijo. Também. Beijo. Tchau, tchau. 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 Deixa eu parar.